onde pressa. Certo. Vamos, vamos. Vingança de irmão. Ainda bem que deu tempo de recarregar. Obrigado, Daileon. Jaspion! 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 O grande guerreiro Daileon salva a vida de Jaspion. Após a luta, a amizade entre ambos fica mais forte. Contamos com você, Daileon. Lute e ajude sempre os mais fracos, Jaspion. Jaspion!